estamos aqui para mais uma verificação bimestral de ciências, né, professora Adriana? Isso mesmo, hoje nós vamos para mais uma das nossas verificações, essa já é a terceira da semana. Verdade. Olha só, rapidinho a gente faz, acompanhando a videoaula tranquilamente, sem querer fazer tudo de última hora, correndo e se desesperar. Vendo, nós já estamos na terceira verificação, que é, né, que a Ilane acabou de falar, ciências. Nós vamos falar sobre a estrutura do corpo humano. Eles também já acompanharam aí a videoaula das atividades complementares, né? Ajuda bastante essas atividades, porque é o mesmo conteúdo, é o mesmo tema, né? Vocês receberam também o cronograma das verificações e nele também está toda a matéria que vocês devem estudar. Aqui eu coloquei um pouquinho de maneira resumida, né, a estrutura do corpo humano, mas no cronograma de vocês está escrito sistemas. Nós já estudamos sobre o sistema nervoso, nós já estudamos sobre os tecidos, tá bom? Então tem outras matérias aí que já está no cronograma de vocês, está presente nas atividades complementares, e agora nós vamos realizar as verificações juntos e eu vou explicando aí ao longo do vídeo, passo a passo, cada questão, a fim de tirar todas as suas dúvidas e você entregar algo bem feito, né? Não estamos presentes, não estamos no mesmo ambiente, né? Dentro da mesma sala, para você levantar a mãozinha, fazer sua pergunta, eu e Elane irmos até a carteira de vocês, mas nós vamos fazer o possível para atender aí as dúvidas de vocês através da videoaula. Então não deixem de assistir a videoaula, tá? Não deixem de acompanhar nas demais verificações que estão fazendo a videoaula, porque ajuda muito, ok? Então é isso. Hoje, verificação bimestral de ciências, vamos falar sobre a estrutura do corpo humano e vamos pedir novamente, sempre, né, Elane? Sempre. Aquele lugarzinho ideal, bacana, para você se concentrar, para você fazer uma excelente verificação, não só com o objetivo de vocês tirarem total, isso é muito bom, mas também com o objetivo de vocês assimilarem melhor a matéria. Se vocês conseguirem fazer uma ótima verificação, é sinal que vocês também vão conseguir memorizar, aprender de maneira bem mais eficaz, ok? Então, a partir desse combinado, acompanhar a videoaula, local bacana, material, a gente já pode começar. Então, vamos lá? Muito bem, vamos iniciar a nossa verificação bimestral de ciências. Já estamos quase acabando nossas verificações. Hoje nós vamos realizar a verificação de ciências e ficará faltando somente uma, aliás, duas, né? A de língua portuguesa com redação. Pegue aí seu material, sua prova, procure um lugar adequado, arejado, silencioso, tranquilo, confortável. Preencha seu cabeçalho para começar a sua prova junto aqui comigo, tá bom? Então vamos lá. Número 1, observe as imagens abaixo. Elas representam a estrutura do corpo humano. Nomeie cada imagem usando as palavras do quadro. Então, aí nós temos umas imagens com uma setinha mostrando que esse tipo de imagem junto forma essa outra, e essa forma outra, e essa faz parte dessa e tudo mais, tá? E aí, para completar esse desenho, para ele ficar mais explicativo ainda, nessas linhas abaixo do desenho, vocês irão escrever as palavras que estão no quadro. Que palavras? Sistemas, tecidos, organismos, células e órgãos. Aí sim vai ficar um esquema completo aí da estrutura do corpo humano, ok? Número 2, o corpo humano é constituído por aproximadamente 240 diferentes tipos de células, organizadas em 4 principais tecidos: epitelial, conjuntivo, muscular e nervoso. Sobre esses tecidos,
assinale a alternativa errada. Então, prestem bastante atenção. Vocês irão fazer a leitura e se não tiver dentro daquilo que nós estudamos, dentro das informações do nosso livro, você vai marcar um X em cima da letrinha, ok? Então, leia cada uma das opções aí para você observar se tem alguma coisa errada ou se tá certinho, tá bom? Então, confere aí direitinho cada uma dessas três opções. Nós temos letra A, letra B e letra C, tá? Não tem nada a ver com a quantidade de tecidos, que são três. Desculpa, que são quatro. Então, não tá referente a cada letra para um tecido, não, tá bom? Nós estamos falando de uma forma geral. Então, leia a frase completa. Verifique se ela está correta. Se ela não estiver, marque um X. Vamos para o número 3. Lembrando de um trabalhinho que vocês fizeram para mim, que ficou muito bonito. Vocês estão de parabéns. Já foi avaliado. Vocês ganharam 2,5 pontos, né? Quem fez, quem mandou para mim. Que é sobre os neurônios, aí falando um pouquinho do sistema nervoso. Você já conhece a estrutura dos neurônios, não é mesmo? Sim, você fez um desenho e colocou o nome das partes para mim. Então, agora, marque com X a opção que nomeia corretamente cada parte do neurônio representado abaixo. Nós temos aí uma imagem que representa o neurônio, semelhante à que vocês desenharam. E aí, nós temos do número 1 até o número 6. E nós temos aí a letra A, B, C, D e E. Só que você vai observar se o nome está certo em relação ao número. Por exemplo, letra A, número 1, dendrito. Número 2, número 3, número 4, número 5 e número 6. Os nomes estão corretos? Confere com o número. Se sim, marque um X. Se não, leia o de baixo. Não, não tem nada a ver. Número 1 não tem esse nome. Número 2 também não é corpo celular. Então, não é a letra B, tá? Letra C, o número 1, aqui chama de corpo celular. Não, não é. Então, observe aí qual a relação correta de número com nome. E marque um X, tá bom? Em cima da letrinha. Aí, nós estamos falando do nome das partes corretamente. Número 4, ainda falando sobre o sistema nervoso, observe a figura. Então, dá para observar direitinho o que aconteceu, né? Soltar rapidamente um objeto muito quente é um ato complexo? Exige muitas funções, nós temos que pensar, nós temos que elaborar o que, que vai fazer, é um ato muito complexo? Ou é um ato voluntário, eu desejo fazer aquilo, pensei e vou fazer? Ou é um ato de reflexo? Ou um ato planejado, pensa na situação? Isso acontece com a gente no dia a dia. E aí, rapidamente, a gente tem uma ação, né? Aliás, a gente tem uma reação diante daquela ação. Então, marquem um X também na letra correspondente. Número 5, cite outro exemplo de situação em que usamos nossos reflexos. O que acontece que nós vamos usar o reflexo imediatamente, tá bom? Como um sinal de alerta aí, nos protegendo, na verdade. Número 6, cite exemplos de situações em que nossos movimentos voluntários e involuntários são usados. Você sabe que o sistema nervoso comanda tudo isso. O sistema que é nervoso, ele comanda o movimento que eu quero, preciso realizar naquele momento, de acordo com o meu desejo. E tem o involuntário, que acontece o tempo todo, sem que eu deseje, automaticamente, tá bom? Às vezes até sem que eu perceba. Então, coloca uma situação de cada aí para mim, por favor. Número 5, a imagem abaixo mostra parte do sistema nervoso. Parte, não é o sistema nervoso todo.
Sistema que é especializado em receber e interpretar informações do ambiente, comandando as respostas que são bastante variáveis de acordo com o tipo de estímulo. Nesse sistema, o órgão responsável pela resposta do equilíbrio corporal é denominado... Qual dessas opções aí? Letra A, letra B, letra C ou letra D? Então, marque um X aí na letrinha correta. E por último, número 6. Quanto ao cerebelo, pode-se dizer que ele é responsável por... Tá aí uma questão aberta... Termine aí de colocar, coloque as funções e as responsabilidades dele. Explique para mim um pouco melhor sobre o sistema nervoso. Muito cuidado, né? Novamente eu vou pedir para vocês bastante atenção, bastante capricho nas questões abertas. Não escrevam respostas vagas, tá? A gente pode até te avaliar, mas isso não te ajudará em nada futuramente, né? Um sim, não, ou duas palavrinhas para explicar, também não estou falando para colocar um texto enorme, não. Respostas objetivas, respostas claras, respostas bem elaboradas, não é pouco e nem muito, ok? Então, prestem bastante atenção nisso. Estou falando isso para vocês por causa das primeiras verificações. As questões abertas, vocês resumiam muito ou escreviam demais sem deixar a resposta com sentido. Então, nós temos que ter uma resposta objetiva, mas com sentido, tá bom? Então, busque esse equilíbrio aí. E aí, nós encerramos a nossa verificação de ciências e vamos nos reencontrar amanhã para realizarmos juntos as nossas duas últimas verificações, língua portuguesa e redação, tá bom? Então, faça aí a sua conferência aí, por favor, confere tudo bonitinho, faça uma revisão, guarda que amanhã tem mais, tá bom? Um beijo grande, fiquem com Deus e até amanhã.